Vou ter que fazer um comentário. Pô, esse cara, isso é uma figura. Mas é um corno mesmo que não filma esse negócio aí. Seu corno! Pareceu lá, filmando, é corno! Valeu! E quem é a máquina? É corno! Sobra! É nome aranha! Podia ser antigamente, é mas agora aranha. Não é! Agora não é! Não, se liga. Esquece. Agora não é só... Meu corpo humano.